novo aqui no programa, para quem ama casa, gente. Isso aqui é um prato cheio. Eu estou aqui na Casa Contini, a Casa Contini, que é uma loja de decoração, que está há 2 meses no Moinhos de Vento. Estou com a Betânia, que é uma das proprietárias. Betânia, a Casa Contini está há 2 meses no Moinhos, mas já estava na Protásio e já tem uma história grande no interior, não é? Isso, a gente é uma loja de Lajeado, tá? E aí a gente veio pra Porto Alegre fazem 5 anos já, e agora pro Moinhos 2 meses só. Pois é, em plena Miguel Tostes, quase do lado do ateliê do Rui, não é? Eu acho que é do lado, não é? É, o ateliê aqui do ladinho. Não tem quem não conheça o Rui. E, gente, a loja é maravilhosa, porque ela tem tudo que a gente ama. A gente entra aqui, Betânia, e os olhos brilham, não é? Porque tem muita coisa. Me fala um pouquinho do que é a Casa Contini. Então, a nossa proposta de loja aqui em Porto Alegre é reunir um pouco de tudo para casa. Então, a gente tem objetos de decoração, uma linha bem grande para presentes e também utensílios para cozinha, tapetes. A gente tem alguma coisa em cadeira de design também. E então é reunir num espaço várias coisinhas, né? Pois é, e vocês não têm noção o que tem de coisa bacana aqui dentro, gente. Pra comprar um presente, então, se tu não achar aqui, dificilmente tu acha em algum lugar, não é? Porque tem presentes pra homens, pra mulheres, tem até coisinhas pra bebês também, não é? Tem. E a Betânia já tava me adiantando que o Natal deles é lindo de morrer, não é, Betânia? Ah, é, a gente tá aqui ansiosos pra colocar o Natal, a gente tá com uma vitrine bem legal, então... Não, o ponto de vocês é super privilegiado. A loja, assim, ó, gente, ela é linda. É impossível a gente passar aqui pela Miguel Tostes e não enxergar a loja. Tem estacionamento que facilita um monte. Sim. Não é? Porque tu deixa aqui na frente e entra com toda a segurança. A loja é uma loja ampla. Tem muito produto pra gente olhar. E tudo, assim, ó, de extremo, extremo bom gosto. Aqui vocês têm também louças, não é? Isso. Que eu estava vendo lá em cima, porque tem a parte de cima da loja, não é só embaixo, vale assim um passeio pela loja inteira, não é? Lá em cima são louças, tapetes, o que mais, Betânia? Aí utensílios para cozinha no geral, assim, tem taças, tem cortadores de legumes, tem americanos, toalhas... Dá pra ter uma lista de chá de panela aqui, né? Olha, quase tudo a gente vai ter. Tudo, e se não tiver tudo, a gente consegue. Vocês conseguem. Na loja do interior, que daí a gama de produtos é bem maior e bem mais variada. Pois é, de Lajeado aqui pra Porto Alegre, a Casa Contini veio pra fazer história, gente. E aqui, ó, a gente encontra muita, mas muita coisa legal. Tem também plantas permanentes para quem procura aquelas plantas de excelente qualidade, que tu olha e tu jura que são naturais, não é, Betânia? Tem. Muita coisa, assim, pra casa, muito enfeite, muito quadrinho de frase que a gente ama também. Muitas peças que vão deixar a casa assim, ó, com a cara da gente. É impossível tu não te achar aqui porque tu vê coisas contemporâneas, coisas mais divertidas, coisas mais clássicas. Eu acho que tem pra todo estilo de casa, não é? Exatamente, a gente tem um mix bem variado e o público que a gente quer atender é esse, né? Do mais novo, assim, as pessoas sim, eu mais... acho que pega todas as idades. Exatamente. E todos os estilos, e não é? Todos os estilos de casa também. Até quem tá assim, começando a sua casa, sim, e montando a sua casa pela primeira vez, não é? Então, assim, ó, gente, hoje nós vamos fazer um convite pra vocês pra vir conhecer aqui a Casa Contini na Miguel Tostes, que está inaugurando aqui no Moinhos de Vento, o Moinhos de Vento, que tá ganhando esse super presente, que é essa loja muito bacana de decoração, de utensílios, tem tudo aquilo que mulher que ama casa, que ama coisa de casa, encontra, e os homens também. Muito, uma linha de presentes também maravilhosa, e a partir da semana que vem, a gente vai começar a andar pela loja. O que, que tu acha, Betânia? Ah, eu acho uma E daí boa. A gente vai começar a mostrar produto, combinado? Exatamente, combinado. Então, ó, hoje fica o nosso convite aqui no coração do Moinhos de Vento, na Miguel Tostes, bem no iniciozinho da Miguel Tostes, do lado direito de quem dobra aqui é a Mostardeiro, né? Uhum. De quem vem pela Mostardeiro, do lado direito, do lado do ateliê do Rui, que não tem quem não conheça, tá? E com o estacionamento, que é o mais importante. Então fiquem com as imagens dessa loja linda, que a gente tá super apaixonado.